ZYA250. TV em Tempo, Canal 10. Emissora do Grupo Raman Neves de Comunicação. Jornal em Tempo desta segunda destaca. Agentes de trânsito protestam por melhores condições de trabalho e reajuste salarial. Os agentes de trânsito que são concursados dizem que os agentes que são efetivos têm mais benefícios do que eles. Polícia apresenta ladrões que invadiram casa de um jornalista na zona leste da capital. Rangel e Ítalo foram presos no Armando Mendes e a Márcia no centro. Depois de 40 dias em análise pela prefeitura, projeto do plano diretor volta para a Câmara Municipal, mas a discussão é adiada. Nacional quebra a sequência de derrotas e goleia por 5-2 os Genos de Rondônia. E ainda, 11% dos partos realizados no Brasil são de bebês prematuros. A maior incidência de prematuros é entre mães menores de 15 anos e acima dos 35 anos. Eu sou Marcela Rosa e o Jornal em Tempo já começou. Olá. Depois de um mês de investigações, a polícia apresentou hoje os suspeitos do assalto à casa de um jornalista aqui na capital, no dia 4 de julho. Três foram presos e um está foragido. Rangel dos Santos de Oliveira, de 21 anos, Ítalo de Oliveira Costa, de 21, e Márcia Salles da Silva, de 32 anos, eram procurados pela polícia desde o dia 4 de julho deste ano. Eles são acusados de terem assaltado a casa de um jornalista no conjunto Tiradentes, no Coroado 3, zona leste da capital. Foi um crime em que os assaltantes se utilizaram de extrema violência e de graves ameaças, né? Chegaram a jogar álcool no corpo das vítimas e ameaçar atear fogo caso não entregasse os objetos. Afinal, eles conseguiram fugir, eles estavam num carro alugado. Nós, no decorrer da investigação, conseguimos identificar esse carro alugado. Rangel e Ítalo foram presos no Armando Mendes e a Márcia no centro. Com eles, a polícia encontrou objetos da vítima. E um outro suspeito, Anderson Meireles Ferreira, está foragido. Ele é fugitivo do Compage desde 2011. Todos os acusados foram reconhecidos pela vítima e encaminhados à cadeia pública da cidade. Eles vão responder por roubo e formação de quadrilha. A polícia continua à procura de Anderson Meireles. E ontem, um jornalista foi vítima de um sequestro relâmpago na zona oeste de Manaus. Ele ficou em poder dos assaltantes cerca de uma hora e meia dentro do porta-malas do carro. O jornalista Gilberto Marçal, de 57 anos, foi abordado por quatro homens por volta das 5 horas da tarde de ontem no bairro da Compensa, zona oeste de Manaus. Eu estava dentro do carro, aguardando o carro ser limpo, lavado, ouvindo o rádio, e de repente o assaltante entrou pela porta da direita e abordou, o outro entrou pela porta do motorista e arrancou com o carro na direção da Ponta Negra até chegar no varadouro, onde lá me colocaram na mala do carro. Segundo a vítima, eram quatro sequestradores. Um deles estava armado. O sequestro começou na Compensa, na zona oeste de Manaus, e terminou aqui na rua Santa Rita, no bairro Santo Agostinho. Segundo informações do jornalista, ele ficou em poder dos sequestradores cerca de uma hora e meia. Ele ainda disse que durante o sequestro, os bandidos fizeram vários assaltos pela cidade. Eu só pude ouvir, né, a narrativa dos assaltos, da condição de refém, e entregar na mão de Deus, né? A polícia militar foi acionada por moradores do Santo Agostinho. O caso vai ser investigado pelo 5º Distrito Integrado de Polícia e pela Delegacia Especializada em Homicídios e Sequestros. E depois de 40 dias em análise pela Prefeitura, o projeto do Plano Diretor voltou para a Câmara Municipal de Manaus com 7 alterações feitas pelo Implurb. Mas a discussão prevista para hoje foi adiada mais uma vez. Na Manaus moderna, o cenário é caótico há muito tempo. Turistas e passageiros se misturam no meio dos trabalhadores e comerciantes da área. Os caminhões dificultam o trânsito. E é daqui que muita gente tira a única fonte de renda.
É o caso da dona Varlene. Há mais de 20 anos, ela trabalha de 4 da manhã até 10 horas da noite. Com certeza, eu, a hora que chegar, você vai tirar as cordas aqui, eu tiro, mas eu gostaria de um local para mim poder trabalhar, né? A gente tem que sobreviver, né? Um dos motivos para a dona Varlene sair daqui é a mudança que deve ser feita com a aprovação do plano diretor, a divisão da Orla de Manaus em duas áreas, uma de carga e descarga e outra de turismo. Se for só para turismo, fica bom. Agora, se for ficar essa bagunça aqui, fica péssimo. Aqui tá horrível. O plano, que visa ordenar o crescimento da cidade, deveria entrar em pauta hoje na CMM. Mesmo assim, nada foi discutido. A gente só poderia começar a trabalhar assim que chegasse o plano diretor nessa casa. E isso foi efetivado na sexta-feira passada e hoje a gente já está assim, nos programando para realmente ver o que, que tem no plano. Ao todo, 58 propostas foram apresentadas. Dessas, apenas 23 foram aproveitadas. Desde o ano passado, foram realizadas 22 audiências, que devem continuar sendo feitas pelos próximos 6 meses. A ideia é priorizar uma urbanização ordenada aqui na capital. Parte do bairro do Puraquequara passa a ser como área urbana e não mais rural. Outras propostas são a isenção do valor de concessão de uso e ocupação do solo para microempreendedores, criação de um título de posse para quem não tem a propriedade documentada, obrigatoriedade de estações de tratamento de esgoto em imóveis de grande porte, padronização dos quiosques em áreas públicas e a possibilidade de um quinto andar em construções como Minha Casa Minha Vida, que tem o objetivo de desonerar as obras. A gente acredita que um andar a mais e só para habitação popular, quem tiver uma área e queira construir, por exemplo, Minha Casa Minha Vida, vai ter uma otimização desse terreno. Mas todas essas medidas só devem ser colocadas em prática em 2014. É porque, segundo os vereadores, eles têm até o fim deste ano para analisar o projeto. E agora à tarde, os vereadores decidiram que vão reunir com os técnicos do Implurb para explicar os motivos das mudanças nas leis. Só depois vão confirmar as datas das audiências públicas que vão acontecer na Câmara dos Vereadores. Em instantes, Rodovia Manuel Urbano vai ganhar radares de velocidade para evitar acidentes. E mais, agentes de trânsito protestam em frente ao Manaus Trans por melhores condições de trabalho. Daqui a pouco.